Bolinho de chuva, doce, recheado com morango. Receitinha na descrição. Beijo, gente. Tchau. Não se esqueça, se inscreva no meu canal, ativa o sininho, compartilhe, façam a receitinha e depois vocês comentam e compartilhem para que mais pessoas vejam essa gostosura. Tá, gente? Beijos. Fique com Deus. Bom apetite. Tchau.